de aplicação da UEL está com vagas abertas para o ensino médio noturno. As vagas são para o primeiro e segundo anos do ensino médio. Também há vagas para o curso técnico de cuidador de idoso. As inscrições podem ser feitas diretamente na secretaria da escola, que fica na rua Piauí, número 720. O horário de atendimento é das 8 da manhã ao meio-dia e da 1 da tarde às 9 horas da noite.